esse convite também a refletir sobre as pessoas que não vão desistir da luta. Realmente você e diversos líderes bolsonaristas que estão no conforto das suas casas talvez não desistam, porque estão fazendo de massa de manobra quem está na frente dos quartéis tomando chuva, enquanto Eduardo Bolsonaro está onde? No Catar assistindo a Copa do Mundo, gente. Que vergonha, hein? Pedindo o pessoal para ficar na frente dos quartéis em nome do pai dele, que não aceita que perdeu, que não está falando com a imprensa mais, e ele lá no Catar assistindo a Copa do Mundo. Realmente. Enquanto isso, Malafaia em Porto de Galinhas, o Salles em Fernando de Noronha, é essa a representação que a gente deu tchau no Brasil. Porque isso a gente não aceita mais.